Bem, nós estamos aqui no Clube São Francisco, ao lado desse grande fera que atuou pelo Vasco da Gama por muito tempo e outros clubes também, principalmente na seleção brasileira. Jogou ao lado do grande Mauro Galvão, né, de grandes craques do Vasco e outros, né, da seleção brasileira. Odivan, satisfação de tê-lo aqui em Cordeiro, principalmente aqui no Clube São Francisco, nesse clube aí que a rapaziada sempre reúne e com certeza uma festa de confraternização e um jogo assim tranquilo aqui, né? Não, com certeza, fico feliz com isso, né? Agradeço a todos aqui pelo convite, acima de tudo, principalmente meu amigo Jairo. E é um prazer mesmo estar assim jogando com a rapaziada, sempre assim, mais velho do que eu, uns caras mais experientes, que vai passar mais experiência para mim. Eu gosto muito disso, então estou muito feliz aqui. Toda vez que eu venho aqui em Cordeiro, eu estou sempre sendo bem recebido aqui pela população, então eu só fico feliz e cada vez que pintar a oportunidade eu vou estar aqui, porque é um lugar que me faz bem, acima de tudo, onde eu descanso, eu limpo a minha mente, então Cordeiro é uma cidade que está morando no meu coração. Agora você, além disso, você participa de alguns masters aí, por aí, eu venho fazendo essas brincadeiras, né? Hoje eu tenho certeza que é mais lazer para você. Ah, eu viajo muito, né? Com eventos, né? Geralmente em um ano. É difícil eu ficar em casa, que eu viajo direto, porque eu jogo também no Master do Zico, né? Seleção Zico 10, jogo no Vasco, no Master do Vasco, então jogo na seleção carioca, então estou sempre fazendo eventos com eles e fora deles também. Então a gente é uma caminhada muito pesada, porque depois que eu parei de jogar futebol, parece que as coisas ficaram mais complicadas, pareceu mais viagem, mas a gente consegue administrar bem acima de tudo, né? Sabe controlar, sabemos controlar, então isso aí tem uma boa importância para mim. Gostaria que você deixasse então um conselho, né, para o jovem, para a garotada que está iniciando o futebol agora, que a gente sabe que hoje o cenário brasileiro é um pouco fraco celeiro, né? Realmente manda algum para fora, mas está vindo muita gente lá de fora também para cá. Qual o conselho você daria para os pequeninos, a galera que está começando o futebol agora? Hoje em dia, a rapaziada mais nova, né, está muito difícil, porque eles não estão muito aquele focado em futebol. Hoje é mais redes sociais, então a gente procura sempre estar passando isso para eles, para seguir, né, o futebol, que o esporte, qualquer esporte, acima de tudo, é bom para a criança, né, tirar, principalmente tirar da rua. Então eu sempre digo isso para eles e seguir o exemplo dos mais velhos. Um grande exemplo, hoje eu estou vendo aqui, está esse senhor aqui, ó, de 83 anos, entendeu? Eu com 45. Quero jogar ao lado dele, isso aí eu passo para a rapaziada mais nova, para estar sempre se inspirando nas pessoas mais velhas que vão passar para eles como é que é a vida, entendeu? Tá ok, hoje você tem quantos anos? 45 anos. 45 e atuando aí. Meu irmão, um grande abraço para você, me sinto feliz de estar aqui falando contigo. Obrigado, cara. Já tivemos algumas vezes aí nos gramados na época do Vasco, tive com o Jairo lá no Maracanã diversas vezes. E hoje a gente fica feliz de ter você aqui, a rapaziada aqui que a gente já conhece também, gente da melhor qualidade, é, e tá aí no meio deles, faz parte do seu show. Com certeza, né? Agora, depois que a gente para de jogar profissionalmente, é bom sempre estar assumindo essa rapaziada mais velha que traz boas inspirações pra gente. Tá ok, obrigado aí pela sua participação aqui na TV Interior. E aqui ao lado do meu amigo Etinho. Etinho, você que articula tudo isso aqui para que as coisas possam acontecer junto com o Jairo aí. Com certeza, com certeza. Como é que você se sente aí ao lado do, né, do Edivan, junto com essa rapaziada que você participa, principalmente do Edivan? É muita satisfação para mim, para meus amigos, todos os colegas aqui do grupo, em estar com o Edivan. Entendeu? Um grande abraço, meu irmão. Sucesso aí. Obrigado. E aqui Jairo Amaral, que tem um contato absoluto direto com os atletas, né, do futebol brasileiro, já trouxe diversas personalidades aqui em Cordeiro e hoje trazendo aí o Odivan, que jogou muito pelo Vasco. Nós somos vascaínos, na verdade, apesar da coisa estar feia, né, Jairo? Somos vascaínos. Jairo, qual a satisfação e o porquê e o motivo de trazer o Odivan aqui? Hoje é uma brincadeira, como é que é isso? Veja bem, é muito gratificante a gente ver amigos que eu bati pelada aqui no Rodolfo, participando desse evento. Eu gosto de trazer as coisas boas para o meu município, né?
e trazer um jogador campeão da Libertadores. Já é o segundo, que eu já trouxe o Mauro Galvão aqui, agora veio o Odivan. É uma satisfação muito grande e a gente... Pena que às vezes a gente não tem aquela oportunidade, aquela condição de trazer a garotada para ouvir uma palavra do Odivan, para falar sobre a prática do esporte. É isso que é o meu objetivo. Mas nós estamos aí correndo atrás, tentando trazer esses grandes astros. O objetivo é esse, é de reunir a garotada, esse jovem, para que eles possam receber desses grandes astros do nosso futebol uma palavra de apoio à prática do esporte, que nosso jovem hoje precisa disso. Nós temos muito jovem aí se perdendo. E se você não criar um espaço esportivo e ter o apoio e ter a palavra do jogador que já sofreu, que ralou, que hoje está em seleção brasileira, não vai. A gente precisa ter isso, mas a gente precisa apoio. As autoridades precisam abrir o olho para isso. Eu venho fazendo isso há muitos anos no município de Cordeiro, mas a gente vai na luta. Eu estou lutando, eu tenho meus netos, eu acho que a gente tem que apoiar a nossa juventude. E o que eu posso fazer é trazer esses grandes astros para que a gente possa passar o que, que é o esporte. Exato. E agora seu próximo objetivo aí, né? Você está lutando para trazer o Galinho de Quintino, o Zico, né? Isso. Eu tive reunido com o Zico no Rio de Janeiro, lá no CFZ. Ele já me deu o sinal que vai estar em Cordeiro assinando o Muro da Fama. Nós estamos elaborando um projeto para trazer o Zico. Vamos elaborar um projeto que envolve os estudantes, não só da cidade de Cordeiro, da região. Que o Zico, nós vamos tentar ver que a gente bota um telão para ele participar, para nosso jovem, o que foi a trajetória dele no futebol e fora do futebol. O Zico hoje, ele está no Japão, mas a gente está mantendo contato sempre com ele, ou com o Edu, irmão dele. E se Deus quiser, esse sonho meu vai ser realizado. Nós vamos ter o Zico aqui em Cordeiro. Tá, ok, conversei então com o Jair Amaral. Com certeza tem altos projetos, principalmente esportivo, para Cordeiro. E com isso, quem ganha é a população de Cordeiro. Jair, obrigado. Obrigado a você, obrigado seu amigo, e estou aí à disposição de vocês. Nós estamos aqui no sítio São Francisco, quero agradecer os amigos que batem pelada aqui aos sábados, tá? E é um prazer muito grande em receber você, né? A gente sempre foi companheiro, né? Obrigado, estamos aí.